Fala aí, tropinha! Trazendo mais uma live aqui pra vocês, Subike Surfs. Na verdade, essa aqui não é a primeira live Subike que eu tô gravando aqui no canal da Buia. Pessoal, não se esquece de deixar. Vamos tentar quebrar recorde hoje, pessoal. Vamos tentar quebrar o recorde lá. Faz tempo que eu não jogava Subike Surf. Eu baixei ontem, se não me engano. Jogar. Eu vou trazer pra Buia, né, mano? Subike Surf. Bora que bora. Dale que dale. Vamos ver isso aqui. Bora, tropa. Bora, tropinha. Nova atualização do Subike Surf. Mano, tem aí a... Deixa eu tirar a musiquinha que já vai estar a música de já vai estar a música de fundo pra vocês. Acho que vai botar uma musiquinha de fundo, né? Deixa aqui, ó. Novo recorde. Agora vamos jogar aqui em pro player, beleza? Bora aqui, bora. Dali que dali. Vamos lá, tropa. Leve Minecraft, vai sair daqui a pouquinho, ó. Auá, peguei. Já. Não, não sei lá que nome é esse, é um já. Eu só tô ganhando um bocado de coisa, só que eu não sei o que é que eu tô ganhando. Tô olhando aqui ao meu no fone pra ver se tá pegando. Completei a palavra. Beleza? Sabe se o áudio tá bom? Meu irmão, olha que a gente tem que fazer só pra... Bora, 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 bora. Mas logo começam. Tem que bater o recorde o mais hoje possível. Mano, faz tempo que eu não jogo Subike Surf. Eu não tô muito bom não, mano. Na sério. Estrela de... Coisa... Oh, meu Deus do céu. Dinheiro, mano. Dinheiro aqui eu tinha demais. Vamos lá. Bora que bora.
Finalmente vamos correr aqui em cima. Bora, tropa. Live de Free Fire, não, né? Live de Minecraft daqui a pouquinho. Guarda só um minutinho aí pra gente terminar aqui. Vamos jogar Super Surf, tentar bater o maior recorde possível. Estão vendo, ó? Recorde aqui, ó. Uma estrela de bônus, ainda mais. Bora, tropa. Bora, tropa. Bora, tropinha. Bora, tropa. É isso. Não. A live aqui, live Minecraft começa daqui a pouquinho. Fiquem ligados aqui, mano. Beleza? Fiquem ligados aqui com live de Minecraft daqui a pouquinho aqui no canal. Deixa eu sair. Falou, pessoal. Jogos pra isso. Daqui a pouco, live de Minecraft.